from the start, I knew that I'd found the home for my heart. Beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand. No telhado da nossa casa. Todos somos responsáveis, então todos somos responsáveis para ajudar a transformar essa realidade do nosso lado, com várias outras ações. Hoje é o início. O pessoal da Gaia, que são os alunos da Universidade Tecnológica, que ajudaram a fazer os medballs, eles estão pedindo.
I get up, time is barely on our side.